Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Yeah.
neutralizado. Double kill para a equipe azul. Derrotou o dragão. Killing spree. Double kill para a equipe azul. Neutralizado.
Neutralizado. Derrotou o dragão. A torre da equipe azul foi destruída. A barricada vai cair em breve. A torre da equipe vermelha foi destruída. Killing spree. Thank you.
torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Neutralizado.
A torre da equipe azul foi destruída. Dobra o tiro para a equipe azul. A equipe azul foi destruída.
equipe azul. Destruída? O invocador saiu do jogo.